the television. Model D575 has custom flute presets and Harmony Plus in addition. Now for an arm and a leg, we get 3 half dozen beats to choose from. So now we can pretend there's an orchestra in the lounge room. On. So my left hand can play the choir with 16-foot diapes on, and Larry's patented orchestral symphonizer. Banjo's great on repeat. The kids want to play, but they'll have to be patient. The wife can't help tapping her feet. It's a genuine home entertainment revelation. Of a computer. Oh my God, it's so to hear the results.
finalistas são Rodrigo Ron, Lucas Ramos, Guilherme Schitt e Jonathan Lorenzo. Olá, galera. Aí os grandes finalistas da categoria sub-20. Tá faltando uma. Isso aí então, galera, eu gostaria aí de pedir uma salva de palmas aí pros atletas e toda a organização que fez esse evento. Quando eu for anunciando aí o campeão, por favor, os nomes, já vai dando um passo à frente. Eu vou chamar agora o quarto colocado, Guilherme Schitt. Ficando aí então na terceira colocação, camiseta branca, Lucas Ramos. E agora, hein, galera, quem será que levou? Ai, ai, ai. Tem uma dica, ele é bodyboard, hein? Então, o grande campeão do primeiro surf bodyboard 2012 foi ele, Rodrigo Ro. Salva de palmas aí pro grande campeão. Ficando em segundo colocado, Jonathan Lorenzo. Parabéns aí aos competidores da categoria sub-20. O futuro aí dos bodyboarders de Capão da Canoa. Vamos chamar aí as grandes finalistas, Bibiana Spoid, Camila Melos, Pamela Romero e Marta Andrade. São aí as finalistas da categoria feminino. Ah, mulherada representando. Uma salva de palmas aí para as mulheres, né, galera? Então, galera, quarta colocada, Bibiana Spoid. Premiação aí recheada da loja Temelio. E Nara Núbia também, né? As duas. Family. Que me corrijam as mulheres, né? Eu não compro calcinha, né? Terceiro colocado, então, Camila Melos. Quem será que ganhou, hein? Ai, ai, ai. Então, galera, uma salva de palmas aí para a grande campeã Marta Andrade. Parabéns. Segundo colocado, então, Pamela Romero. Alta premiação aí, agradecimento especial aí para as meninas da Family e Nara Núbia, que forneceram aí as premiações da Feminino. Muito obrigado, valeu, meninas. Obrigado. São eles: Fabiano Halp, Haroldo Lima, Adriano Ávila e Giper Costa. Então tá, galera. Vamos ao quarto colocado, Haroldo Lima. Ficando aí em terceiro colocado, então, vai receber aí nas mãos do Rafa, ele que é o videomaker aí do programa Nós, do canal 20 da NET.
Vai receber então o terceiro colocado, Adriano Ávila. E agora, o campeão, quem será? Quem vai entregar pro campeão aí? Ah, o Rafa vai entregar então pro grande campeão e o top pro segundo. E o grande campeão é ele, Fabiano Ralf. Representando aí o caminho da vitória e a academia Energy Fitness. Segundo colocado então, Ripper Costa. Esses aí são os surfistas Open Local. Essa é a principal categoria aí do Bodyboard de Treino 2012, da ASC. Ficando em quarto colocado, então, Fabiano Ralf. Ele entrega aí um chequezinho de R$100 aí, diretamente das mãos do Gabriel Vieira, nosso artista aí do Caminho da Vitória. Terceiro colocado vai receber aí mais um chequezinho de R$200. É ele, Gustavo Lazari. E agora? 400 mango, hein, meu? Hã? Erraram o nome? Terceiro? Qual que é esse? Eider Costa, terceiro colocado. Eu falei que estava. Pô, desculpa, galera. Desculpa, merda. Foi mal, cara. Desculpa, meu erro. Eider Costa, então. Puta, quem será que ganhou, então? Se não foi o Eider? Pensei que tinha sido o Eider, cara. E agora? Quem vai ser? Tomara que não erre o campeão, né, brother? Não, esse não tem como errar, né? Conhecido da galera aí. É o Dili Daniel Silveira! Ganhou 400 conto aí, rapaz! É! Conhecido da galera. Parabéns aí, Dili. Então, vai meu pedido de desculpas aí e um cheque junto com o pedido de desculpas para o Gustavo Lazari. Parabéns, galera. Foi um show de bodyboard mesmo hoje que a galera viu aí na praia. Então, todos de parabéns, as meninas, Pros, Open, Sub-20, toda a galera, organização. E a foto. Quero ver todos os bodyboards aqui junto com a foto, hein. Galerinha do bodyboard aí, se juntar aí pra fazer uma foto. Fica aí, galera. Foto oficial do evento. Se juntar aí todos os bodyboard aí, a galera que faz o bodyboard acontecer em Capão da Canoa. Isso aí, essa é a galera do bodyboard em Capão da Canoa. Boa, galera. Muito boa. Aí, Chicago, tá no tiro.